Ser engraçado, vai, mas é para o caralho, pá! Agora vais literalmente para o caralho, pá! E vais mais vezes, hã? Vais mais vezes! Ele vai continuar a dizer, eu vou puxar. Foda-se, meu! Que atrasado mental, mano! Já viram, e eu já a sério, que uma pessoa não percebe este tipo de falar?